Deu. Bom, boa tarde a todos e a todas. Nós estamos aqui agora já no segundo dia do nosso simpósio de ética animal em ação. E muito feliz de novo, né, por estar recebendo pessoas que, né, do meu convívio, de amigos, e que nós estamos aí já há horas, né, nessa função com, né, em busca do reconhecimento dos animais não humanos. E hoje a gente tem aqui o Luciano Cunha e a Maria Alice. Então, eu vou apresentar os dois, daí depois a gente segue aí com essas questões em relação ao especismo nos movimentos antiespecistas, né? Vamos fazer uma abertura com essa discussão que ela é. Acredito que pouca gente faça essa discussão, né? Pelo menos assim, nesse tom, assim, um pouco acadêmico, né? Fora no senso comum. Então, vou apresentar a Maria Alice. Professora doutora Maria Alice, ela é graduada, mestre e doutora em filosofia pela Federal de Santa Catarina, do qual também foi professora. Fez o estágio doutoral na Universidade de Santiago de Compostela, na Espanha, com a supervisão do professor Oscar Horta. É autora do livro Direitos Animais, Fundamentos Éticos, Jurídicos e Políticos, e organizou a obra Animalidades, publicada agora em 21. É membro do grupo de pesquisa cadastrados no CNPq, com o Observatório da Justiça e Ecologia, da Federal de Santa Catarina, Ecológica da Federal de Santa Catarina, Laboratório de Ética Animal e Ambiental da UFF e Ética Animal da UFO. Hoje é professora e autônoma através da plataforma de ensino Aulas da Maria Alice. Além disso, tem como desafio usar as redes sociais para popularizar a filosofia sem deixar de lado a complexidade das questões que aborda. Também é sócia fundadora do Espaço Sócio-esportivo Aldeia da Conceição, onde faz a sua filosofia prática. O professor Dr. Luciano Cunha, doutor em ética e filosofia pela Federal de Santa Catarina, coordenador-geral no Brasil das atividades da ONG Ética Animal, autor dos livros Uma Breve Introdução à Ética Animal, desde questões clássicas até o que vem sendo abordado atualmente, e o último livro agora, Razões para Ajudar, o sofrimento dos animais selvagens e suas implicações éticas. Então, mais uma vez, obrigado pelo convite, obrigado pela paciência de estarem aqui. E, bom, vamos começar. A Maria, quer começar? Quero. Então tá. Obrigada pelo convite também, Fernando. Fiquei muito feliz de ser lembrada para compor um painel como esse, junto do Luciano, que é meu colega, estudamos juntos na UFSC, fizemos doutorado juntos, né? Já discutimos tantas coisas, ainda que defendamos também posicionamentos dentro do antiespecismo diferentes, né? Então, acho que é muito legal também a gente estar aqui em diálogo. Bom, o que eu vou trabalhar aqui com vocês um pouco tá no meu livro, que é fruto da minha tese, meu livro Direitos Animais, Fundamentos Éticos, Jurídicos e Políticos, publicado em 2020 pela editora Pecum. Vou trabalhar o que está no capítulo 3 e no capítulo 4. Meu capítulo 3 é um capítulo que revê assim muito os conceitos de ética, né, dos autores, inclusive de ética, os principais conceitos mesmo e as correntes filosóficas, né? Então eu começo pensando o que é o especismo desde o Richard Primett, depois passo para o Richard Rider, e aí penso como que esse conceito de especismo foi trabalhado no deontologismo com o Tom Riga, foi trabalhado no utilitarismo com Peter Singer, trago também outras versões do consequencialismo que não no utilitarismo, cito o Luciano, né, para trabalhar o suficientismo, cito o Horton, enfim, várias abordagens, até chegar no final do capítulo com uma abordagem complementar que pensa a ética também junto com uma ética do cuidado. Então, e aí eu vou para o capítulo 4 com essa abordagem, então, de um fundamento ético, de uma teoria complementar, para pensar, então, os aspectos políticos, né? Para a gente pensar em estrutura social e pensar o especismo dentro mesmo de um conceito de justiça. Então, a apresentação vai ter um pouco esse teor, né? Esse caminho também de pensar o conceito de especismo, mas depois finalizar com o que está no meu capítulo 4, da importância da gente levar essa discussão também para as instituições, para pensar a nível
de justiça mesmo, né? Então, pensar o especismo como uma ética das relações interespécie, né? Quebrar o especismo precisa ser pensado dentro de uma ética das relações de solidariedade interespécie. Então, vamos começar assim desde o início, né? Já que o tema desse painel é o especismo dos movimentos, nos movimentos sociais, né? Então, o que é o especismo, né? Parece ser algo muito óbvio já depois de tanto tempo que a gente tem, né, estudado. No Brasil, a gente já tem uma grande tradição em pensar essa questão, mas os filósofos estão aqui para pensar o óbvio e a gente sempre vem acrescentando coisas, né? É conhecido por todo mundo que o especismo foi um termo cunhado pelo psicólogo Richard Rider, mas, na verdade, uma das descobertas que eu trago aqui no capítulo 3, que a professora Sônia Felipe, inclusive, num dia de orientação assim, informal, me falou. Depois eu fui, logo em seguida, fui para a Espanha e aí encontrei, né, com o professor Oscar Horta e a gente conversou bastante sobre isso e ele que me ajudou a encontrar material para mostrar que, na verdade, o conceito especismo foi não cunhado com esse termo, mas foi inspirado no que Primat criou, né? Primat, Humphrey Primat é um filósofo de 1776, então mais de 200 anos, né, depois foi que o Richard Rider cunhou mesmo esse termo, e não foi por acaso. Então, a dúvida que a gente, como o Rider nunca citou o Primat, a dúvida que a gente tinha é se ele tinha de fato sido, né, inspirado por essa filosofia, mas em 1976 o Richard Rider foi um dos editores do livro do Primat. Então, a gente não tem dúvidas mais, né, que essa conexão aconteceu. Então, no capítulo 3 do meu livro, né, eu mostro o que é o especismo através do Primat para depois a gente entender como que isso influenciou Richard Rider, né? E para mim essa construção ela foi muito importante, como falei para vocês. Para mim importa muito pensar a relação, né, da ética e os conceitos aplicados ao conceito de justiça, para pensar as instituições. Então, como eu penso, né, a categoria de direitos, ela é também institucionalizada, então pensar essa questão era importante. E aí, para minha surpresa, o livro do Primat me ajudou muito. Ele praticamente assim entrou perfeito ali no meu capítulo, porque o Primat defende que o preconceito, e ele usa a palavra preconceito, né? O preconceito com outros animais, com outras espécies de animais, é algo que ocorre, é intrínseco não só à moralidade, mas também ao sistema jurídico e ao sistema político, né? Então, essa conexão que o Primat faz, ela é muito importante, né? E aí, ao longo, eu tive acesso a um pedaço do livro dele. É muito difícil de achar o livro dele. Quem achou foi o Horta, para mim, uma versão em PDF. Foi muito precioso ter acesso a isso. E, a todo momento, ele defende, então, que a gente precisa romper com esse preconceito. E romper com esse preconceito não só, então, dentro de uma estrutura moral, mas dentro, então, também do que acontece de maneira institucionalizada no direito e na política, né? Então, isso para mim é muito importante para o que eu vou defender no final, para a gente pensar o especismo, mas guardem isso, né? Porque o Richard Rider, agora nosso contemporâneo, então, né, em 1970, mais ou menos, quando ele, então, cria o termo especismo, e ele vai dizer que especismo, então, é um preconceito vindo, então, de uma falta de argumentação para excluir as outras espécies animais, então, para o nosso rol de consideração, né, para o escopo de consideração moral. Ele vai falar também da maneira de quebrar esse especismo, falando de uma revolução social. Então, não é à toa que ele fala, né, o Richard Rider, ele toca muito na importância de quanto a linguagem nos mostra o especismo, do quanto, né, as outras todas as nossas atitudes, não é uma simples escolha, não é uma simples decisão de incluir ou não moralmente, né? A moral, ela embasa
muitos outros fatores da nossa vida, né? Muitos âmbitos da nossa vida. Então, a gente consegue perceber o quanto o Ryder fala, então, dessa revolução social antiespecista que é preciso ocorrer para quebrar o especismo e, de fato, a gente poder, então, olhar todos os animais, né, como iguais, também vem de inspiração do Primate. Então, acho que essa é a primeira coisa aqui que eu queria trazer para vocês. Acho que é interessante para a gente pensar que o especismo, então, desde sempre, né, já que a gente traz o Ryder para falar desse momento inaugural, desde sempre está colado também com esse aspecto de pensar não só a moralidade, mas também a política e o direito, né? Então, acho que isso é bastante interessante. Para mim, é bastante importante, porque eu acho que não é desejável que a gente faça essa separação, talvez de uma maneira inicial, para a gente de fato conseguir compreender o que é o fenômeno, mas depois a gente precisa pensar nessas relações, né? As coisas não acontecem de maneira separada no âmbito social. Então, o especismo foi utilizado. Então, o especismo é esse termo, né, que foi utilizado por muitos outros filósofos, por muitas tradições, tanto pela tradição deontológica, então, pelo Riga, tanto por tradições consequencialistas, também por filósofos que hoje trabalham, né, uma ética não principiológica, né, trabalham, por exemplo, a ética das virtudes, como MacIntyre, por exemplo, as eticistas do cuidado que têm incluído os animais também têm feito isso, como as ecofeministas e assim por diante. Então, o especismo é esse termo que é utilizado de diversas maneiras na ética, né? E aí, para a gente pensar, então, né, de uma maneira um pouquinho mais aprofundada, o especismo, eu quero trazer um termo que, de novo, também aprendi com a professora Sônia Felipe, que é o especismo eletivo. Ela trabalha no livro Acertos Abolicionistas, A Vez dos Animais, esse termo, e ela traz um acréscimo que eu chamei interessante. Então, já vou explicar para vocês o que é especismo eletivo, mas antes vou usar também esse termo para vocês compreenderem que é xenoespecismo, né? Porque vem de xenofobia. Então, ela explica que o especismo eletivo não é só quando a gente, então, tira os animais não humanos, não é apenas a separação entre humanos e não humanos, mas é quando a gente elege apenas alguns, a gente seleciona quais são as espécies que estão, então, por nós capazes, né, de fazer parte do nosso rol de consideração moral. E aí, essas geralmente, né, essa escolha são feitas por inúmeros motivos, né? Então, o fato é, torna-se especismo eletivo quando nós elegemos quem vai fazer parte da nossa predileção. É muito comum, por exemplo, no sistema jurídico a gente vê isso ocorrendo, né? Então, apenas cães e gatos, por exemplo, que acabam ganhando espaço no ativismo jurídico, né? Que acabam ganhando espaço de proteção. A gente vê quando as pessoas dizem que amam animais, que são protetoras e defesas dos animais, geralmente também são apenas cães e gatos, né? Um monte de política pública também que é oferecida às vezes pelo município, como castração apenas para cães e gatos. Então, é muito comum a gente ver essa predileção por cães e gatos, né? Que, ao meu ver, isso tem a ver pela proximidade. Então, né, esse âmbito doméstico, se a gente fizer uma separação de convivência, né, geralmente esses animais estão aqui perto de nós. E aí eu acho que combina muito com esse termo xenofobia, então, de xenoespecismo que a Sônia Felipe trouxe, né, porque então, eu rejeitar aquele que está longe de mim, né, aquele que não está territorialmente perto de mim. Tem a ver com território, tem a ver com espaço territorial também. Então, acho que é bem interessante para a gente pensar essa questão, esse termo, né? Pensar, então, que nós elegemos também os indivíduos que estão perto de nós. E aí, trago, né, uma reflexão. A gente tem um marco ontem, inclusive, falamos, né, Fernando, nas comunicações da manhã do livro Zoópolis, que é um livro do Milk Milica e da Sue Donaldson, um livro bem importante que faz a gente pensar a cidadania dos animais. Então, falando de xenoespecismo, falando de território, né, é um livro importante que vai pensar, então, a nacionalidade dos animais, mas, ao meu ver, o erro é também cair nesse âmbito da proximidade, né?
Acho que tem, né, inúmeros problemas também que esse livro traz, né? Eu, por exemplo, não concordo com uma ética deontológica apenas. Para mim, como eu disse, eu prefiro que preciso, né, para defender o que eu defendo, que seja uma teoria complementar. Então tem isso do Zoópolis, mas sobretudo a maneira de categorizar as nacionalidades, né, que é por proximidade. Então os indivíduos que fazem parte do âmbito doméstico têm um tipo de nacionalidade. Os indivíduos silvestres, selvagens, né, são inclusive soberanos, têm um tipo de ajuda mínima nossa, né? Não iguais do âmbito doméstico possuem. E ainda tem os animais que, quando a gente estudou esse livro lá na UFSC, que a gente traduziu por limiares, eu não lembro agora como que é na original, mas que são esses animais que estão ali entre, né, os dois termos, assim, não é nem silvestre e nem doméstico, porque não está muito próximo da gente, mas compartilha o espaço urbano. Então, como, por exemplo, pombos, né? Ratos. Aqui em Santa Catarina a gente tem muita capivara, né? São animais que não são nem silvestres e nem domésticos, né? Estão entre esses dois aí. E aí, por que que eu trouxe, então, essa discussão também para a gente, então? Primeiro, porque tem a ver com essa ideia de territorialidade, né? Tem a ver com proximidade mesmo, né? De espaço territorial. E também não tem a ver só com espécie, né? E aí acho que é algo interessante que a gente precisa pensar também. Porque aqui, por exemplo, perto de mim, né? Então tem umas cidades do interior aqui da Grande Florianópolis, tipo Antônio Carlos, São Pedro de Alcântara, que tem uma extensão rural um pouco maior, que tem gatos que são criados no mato, né? São tipo os gatos que, sei lá, os seus pais talvez eram domesticados dentro de casa e algum deles ali fugiu, e tem gatos que são criados ali no perímetro, né, urbano, entre urbano e rural, porque não é muito o âmbito rural ainda, mas que não são domesticados, não são, não tem fácil acesso entre o humano e esses animais. São indivíduos gatos que nós, por exemplo, consideramos da nossa predileção, mas eles têm uma atitude diferente que se aproxima muito mais a esses animais, por exemplo, como pombos, né? Que a gente não se relaciona tanto. Então, acho que a gente aí tem coisas a pensar, né? Já que eu falei para vocês que eu defendo uma ética das relações, é, né, sobretudo pensar essas relações, que tipo de relações que nós temos com indivíduos, que também não é só sobre espécie, porque não é também a proposta que a gente então pense de uma maneira generalista assim os animais, né? A gente precisa compreender enquanto indivíduos. Então, que tipo de peculiaridade tem cada um dos indivíduos, inclusive dentro das espécies, né? Já que nem todos os gatos vão ser tratados e devem ser tratados da mesma maneira, né? Seguindo, por exemplo, o caso que eu citei aqui dessas cidades, né? Que eu tenho um pouco de convívio. E aí, a gente que convive nesses lugares sabe que não dá para tratar o gato, né, que tá ali do mato, o gato do mato, igual o gato que tá ali dentro de casa, né? Eles se relacionam conosco de uma maneira diferente. Então, pensar a especificidade dos indivíduos também nos importa, né? E aí não é aqui também, não é num tom de denúncia, né? Mas é um tom mesmo de cuidado para que a gente possa levar a sério, de fato, a demanda dos outros animais, né? Porque, inclusive, as suas demandas, então, são diferentes dependendo de onde eles estão. Então, na verdade, essa maneira de perceber que nós, né, escolhemos alguns animais para amar e outros não, né? Não é algo novo, muitos autores, né, dão nome a isso. Um autor, por exemplo, que ficou um tempo, né, início, perto de 2010, por exemplo, muito famoso aqui no Brasil, há tempos eu não falava dele. Eu tenho falado dele entre ontem e hoje demais até, que é o Gary Francione. Gary Francione, ele é um filósofo, um jus filósofo, na verdade ele é um jurista, não diria que ele é de fato um filósofo, mas enfim. Ele ficou muito famoso pelo seu termo esquizofrenia moral, justamente porque ele apontou que dentro do sistema jurídico existe uma contradição,
o que ele chamou então de esquizofrenia, em dizer que, não, que a maioria dos humanos, né, já aceita que ama e quer proteger alguns animais, mas ao mesmo tempo vê-los como propriedade. Então, isso é algo importante, um ganho do Gary Francione. Por que que eu trouxe ele aqui, né? Eu acho que o Gary Francione, ele tem muitos problemas, sobretudo quando ele fala que a teoria do Peter Singer é uma teoria que não defende os animais, acho que falta a ele uma bagagem do que é a ética, por exemplo, importante. Mas eu trouxe aqui o Gary Francione justamente para poder criticar outro âmbito da teoria dele, que é esse termo esquizofrenia. Tem algo muito bom do Gary Francione que faz com que nós falamos dele, que é justamente falar dessa contradição e comparar com propriedade. Então, não, né, por mais que nós dizemos então que cães e gatos precisam ser protegidos de maneira diferente dos outros animais, a gente ainda compra e vende, né? Então, como amar algo que é propriedade? Ele faz essa denúncia importante, mas esse termo esquizofrenia é um termo bastante ruim para dizer isso, né? Então, o que ele poderia ter chamado, por exemplo, de um especismo eletivo ou de uma arbitrariedade, ele usa então esse termo que mais quer dizer contraditoriedade, inconsistência, do que de fato falar de, né, uma particularidade psíquica e tudo mais, né? Então, acho que é interessante a gente substituir esse termo, mas em compreender que essa denúncia, então, é feita por muitos outros. Então, acho que prefiro muito mais falar de uma inconsistência, de uma contradição, do que, de fato, a gente falar de, né, de uma experiência psíquica que talvez nada tenha a ver com isso, né? Então, acho que a gente também tem que cuidar com os termos, já que a gente está falando aqui de especismo, e esse é um termo que geralmente é relacionado com esse conceito, acho que vale a pena trazer. Então, o fato é que essa denúncia, né, dessa escolha, dessa predileção em amar alguns e não defender todos, é algo já bastante feito, né, nas teorias que defendem os animais, né? Então, o que eu quero agora a partir disso, né, fazer com que a gente pense. E aí, é claro, esqueci agora de tentar anotar. É que a minha anotação, gente, ela é uma loucura que às vezes eu esqueço de alguma coisa, mas acabei lembrando. Uma parte importante que depois vai dialogar com a fala do Luciano. E é claro que nós também somos animais, né? Então, se a gente pensa em defender todos os outros animais que não os humanos, para mim esse também é um grande problema, né? Assim como eu falei de pensar também a particularidade, a individualidade de cada animal, de cada sujeito dentro da sua espécie, defendendo então todos os animais, a gente também precisa entender as particularidades, né, e as demandas dos diversos sujeitos humanos. Então, no meu livro, né, isso é algo que não se separa em nenhum momento. Quando eu falo direitos animais, estou falando de todos os animais sencientes, incluindo os humanos, né? E aí, claro, tendo que lidar com todas as dificuldades e as particularidades que incluem pensar os indivíduos dentro das espécies. E isso significa, então, também pensar e lidar com as diferenças, né, e as intersecções de injustiças que tem em todos os humanos, né? Como eu falei aqui do território, por exemplo, né, que acaba colocando alguns animais em situação de vulnerabilidade maior ou não, que faz com que suas demandas sejam diferentes ou não, isso também acontece com os outros, com os animais humanos, né? Então, acho que isso é algo bem importante, né? Aquela fala. Me incomoda muito a fala, eu gosto mais de bicho do que de gente, né? Como se isso não fosse ser especista, e também é. Mas, de novo, a minha defesa é que a gente não pode também achar que essa defesa também de defender as espécies de uma maneira generalista, ela é suficiente para a causa animal. Então, é claro que os movimentos sociais, eles pecam escolhendo algumas espécies. Muitas vezes pecam escolhendo também alguns indivíduos dentro das espécies, né? Então, são maneiras de pensar, de atuar
maneiras especistas de atuar, mas a gente também não pode pecar em cair de uma maneira muito generalista, defendendo todos os animais e, no final das contas, talvez não defendendo nenhum, né? Então, acho que é importante a minha discussão de em trazer para o direito, em trazer para a política, em trazer para a institucionalização também é pensar esses desafios. E, sobretudo, em pensar em relacionamento. Nós não nos relacionamos com todos os animais a todo momento. Quando a gente vai, né, se relacionar, geralmente nós nos relacionamos com alguns indivíduos que têm demandas específicas. Isso é importante para que a gente possa pensar casos de ética prática. Então, a ética que fundamenta essa nossa luta antiespecista, para mim, ela precisa também romper a uma ideia de que não é só saber que todos os animais estão inclusos no nosso rol de consideração moral, mas é também saber como relacionar com elas, né? Como, de fato, nos aproximarmos de ter uma relação de solidariedade, de poder o que estiver no nosso alcance e ajudá-las, mas ajudá-las de fato no que elas precisam. Então, é de fato conhecê-las também, né? Então, esse saber quem e saber como é uma nomenclatura que em ética a gente utiliza para falar de teorias principialistas e de teorias não principialistas, né? Então, saber que é uma sentença, por exemplo, aplicada ao tipo de uma ética kantiana. A gente sabe o que deve fazer. E saber como uma ética, por exemplo, mais aristotélica, né? Que acredita que a ética se dá no hábito e assim por diante. Então, para mim, essa sabedoria, ela é muito importante para que a gente possa, então, desenvolver movimentos sociais que, de fato, sejam antiespecistas, tá? E aí, para encerrar, eu quero contar para vocês um caso, né? Semana retrasada, mais ou menos, eu aqui em casa tava, enfim, tava dentro de casa, escutei um barulho de pássaro berrando, se batendo. Fui ver no meu escritório, tinha três papagaios voando, assim, se batendo aqui, né, no espelho, tal. Eles entraram e não conseguiram mais sair. Eu fiquei muito nervosa, até contei no Instagram, fiz lá a saga do papagaio, porque eu fiquei surpresa o quanto eu fiquei nervosa em não poder ajudar esses animais, né? E isso me levou a uma longa reflexão, inclusive com uma amiga que é veterinária, especializada em aves, e a gente já tem conversado há bastante tempo sobre essa categoria, então, né? Lembra que eu falei para vocês, dos animais limiares, que nem são silvestres, porque não estão longe da gente, mas também não são domesticados, não são domésticos, porque não estão, né, dentro do nosso convívio, mas são esses animais que estão ali entre, né? E aí a gente nem se aproxima muito, a gente não sabe como se relacionar, a gente não sabe muitas vezes como ajudar, a gente. E eu percebi isso, né? Essa minha ansiedade, esse meu nervosismo e não conseguir tirar. Não consegui me aproximar dos pássaros, sabe? Fiquei com medo, assim, eles ali voando. O final da história foi que dois deles conseguiram logo sair. Um ficou aqui quietinho, esperando. Eu acho que me afastar um pouco do quarto para ele poder sair. No meio disso, muitos outros papagaios ficaram rondando, né? Aqui a minha casa. Um entrou na sacada. Enfim, ficaram ali se comunicando. Isso me gerou inúmeras reflexões. Peguei logo um livro que eu tinha aqui sobre a inteligência das aves, não tinha dado muita importância para ele. E aí, por conta dessa interação, eu fiquei, né, enquanto o papagaio não saía aqui de dentro do meu escritório, eu fiquei ali, né, vigilante, pensando como eu poderia ajudar, mas também me bateu essa curiosidade de pensar como que operam os animais, né? Enfim, e aí vi que eles têm uma inteligência cartográfica muito interessante de logo mapear, né, o espaço que estão e arrumar saídas, que eles têm um tipo de inteligência de desenvolver estratégias de resoluções de pensamento muito grande, que eles têm memória também. Então, que se uma vez ele entrou, depois ele consegue lembrar, né, e não entrar novamente. Eu descobri ali muitíssimas coisas. Depois liguei para minha amiga que é veterinária e a gente falou mais sobre isso. O que eu quero dizer dessa história, né? Dizer que muitas vezes a gente só se interessa, né? Mesmo eu, que então estudo essa temática, né? Por exemplo, tinha esse livro aqui em casa. Eu não sabia muito bem o que fazer,
não sabia nem muito bem o que esperar desses animais, sabe? Eu não sabia se. Olha só o que vem na minha cabeça. Eu não sabia se ele ia conseguir sair sozinho, né? E no final das contas, sim, ele conseguia. Ele queria que eu me afastasse um pouco para que ele pudesse achar a saída. Mas eu não sabia muito o que esperar, né? Então, o que a gente precisa? A gente precisa de políticas públicas que sejam antiespecistas, que nos façam de fato pensar nesses relacionamentos, que nos façam conhecer esses animais, que nos façam pensar sobre esse convívio, né? É claro que nesse caso o animal não precisava da minha ajuda, mas e aí se ele precisasse, se ele tivesse se machucado, né? Eu tinha para quem recorrer, mas e se eu não tivesse? Como operar, né? O que fazer num caso como esse? Era o que o tempo todo estava ali, né, latente na minha cabeça. E para mim, essa é a clássica, né, resposta do como a gente precisa melhorar, então, a nossa educação sobre esse relacionamento que é um relacionamento interespécie, né? Então, não é só sobre o animal, mas é também sobre a gente, sobre como nós nos relacionamos com eles, né? Por sorte, esse papagaio não precisava de mim, ele precisava que eu me afastasse, que ele ia desenvolver as estratégias dele. Mas também foi sobre mim, porque eu poderia ter ficado aqui estressado ele, né? Ter feito mil movimentos, enfim, ter gerado ali também algum tipo de sofrimento a ele. E se ele tivesse com a asa quebrada, né? Enfim, coisas do nosso relacionamento. É também sobre mim, é também sobre uma educação sobre como os humanos vão se comportar em relação aos outros animais, sobretudo porque nós estamos cobrando, então, claro, ética e dever dos animais, né? Então, nesse sentido, é muito importante que a gente não exclua os humanos, então, né, dessa relação, não só porque tem deveres, mas também tem necessidades, né? Eu sou doutora em ética e filosofia política com uma tese sobre direitos animais e fiquei nervosa daquele jeito, e, né? Ou seja, me deixou assim muito claro quanto eu preciso também ser alfabetizada em relação a esse relacionamento, né? Então, apostar de fato em políticas públicas e numa estrutura que pense o nosso relacionamento interespécie. Sendo então antiespecista, para mim é a solução para que a gente possa não só pensar um especismo que não seja generalista e abstrato, possa de fato pensar as demandas de todos os indivíduos, mas também, sobretudo, para que a gente não caia em especismos eletivos, né? E é isso, minha fala de hoje. Agora fico então disponível, a gente tem um tempinho, porque eu cumpri certinho o tempo da apresentação, não é mesmo, Fernando? Temos um tempo, então, para o diálogo. Pode falar. Muito obrigada pela apresentação, pelo menos, Fernando. Ah, me elogie. É que eu estava lendo, calma, eu não consigo gerar tudo, calma. É que eu pensei que o Fernando ia falar, também não falei. Eu. Viu, Não, Maria Alice, eu acho que na vasta maioria das coisas a gente concorda. Eu acho que pelo menos não teve nada assim que você falou aí que eu discorde assim. A minha pergunta era só mais de curiosidade assim, uma coisa que eu acho que a gente concorda muito, essa coisa de compatibilizar várias correntes de ética, né? E acho que eu não vejo, por exemplo, que seja, digamos, por exemplo, essas éticas centradas no caráter, que sejam, digamos, que não seja possível compatibilizar com éticas centradas em princípios, seja lá se for deontológicas ou consequencialistas. E a minha curiosidade é, na sua visão, quais virtudes você acha que são mais importantes de cultivar para se conseguir fazer uma transformação para combater o especismo, para fazer mudar a mentalidade das pessoas, que possa mudar da visão padrão que não considera os animais para uma visão oposta que visa ajudar os animais. Quais seriam as principais virtudes? Eu acho que solidariedade, né? Não é à toa que eu trago o tempo todo essa palavra, solidariedade. É algo, por exemplo, que uma autora que eu trabalho bastante, que é a Martha Nussbaum, que é neo-aristotélica, trabalha muito. Então, a gente pensar uma ideia de uma sociedade cooperativa, mas não uma sociedade cooperativa que está sempre pensando num cálculo de custo e benefício, né? Mas que de fato seja solidária, né? Que de fato se preocupe de uma maneira muito
sem parâmetros de igualdade, mas de fato seja fluida em relação à necessidade do outro, né? Que de fato se preocupe com o outro. Então, acho que a solidariedade é a principal delas. Bom, justiça, porque acho que não tem como, no tipo de defesa que eu faço, a gente não pensar numa maneira mais estrutural, mais alargada. Mas eu gosto muito também de trabalhar com uma teoria, então, que fale também do caráter, porque traz também as emoções, né? E não é só a racionalidade que é importante na ética. É claro que emoções não arbitrárias. Então, falar de lealdade, falar de amizade, dar espaço da gente perceber também o outro nessa relação, né? Quando a gente diz que o outro animal ele é amigo, né? Isso significa que a gente de fato leva em consideração as emoções dele, né? Que de fato a gente leva em consideração o tempo dele, né? Que a gente não força a barra, por exemplo. Então, eu acho que é muito muito interessante a gente trazer para o cálculo, né, moral, para o arranjo do tecido social, essa ideia de amizade, que é uma ideia assim que no parâmetro de ética moderna ela sai fora, né, do nosso escopo, ela dá espaço para arbitrariedade, para motivações que não são interessantes, e eu acho que o contrário, ela só ganha, né? Então eu acho que a amizade também é uma virtude que nos ajuda muito. É isso. Obrigado, Maria Alice. Bom, só um comentário rapidinho. Tem outra que, ao meu ver, é uma virtude, mas eu não sei se ela tem um nome, eu não sei se vocês conhecem autores que trabalham com isso, que é, ao meu ver, a virtude de manter uma mente aberta para revisar estratégias. Né? Então, por exemplo, no movimento de defesa animal, é comum que as pessoas façam seu ativismo de uma forma ou de outra, e aos poucos, com o passar do tempo, às vezes a gente vai vendo que uma forma funciona melhor do que outra, uma forma não funciona, etc. E penso que é essencial, assim, se a gente quer mudar a situação dos animais, a gente ter essa mente aberta para revisar quantas vezes for possível as estratégias. Não sei se isso tem um nome, se vocês conhecem quem trabalha com Eu isso. acho que flexibilidade, talvez, né? Mas acho que razoabilidade também, desde que a gente cuide com esse termo, porque ele já tem também um grande papel nas filosofias políticas contemporâneas, né? Sobretudo a partir de John Rawls. Então, razoabilidade é uma característica inerente aos sujeitos liberais, né? Dos sujeitos que vão conseguir decidir dentro do diálogo, não só por si, mas também pelo outro. E o sujeito razoável, ele precisa o tempo todo rever a sua situação para que, de fato, ele seja cooperativo, né? Então, acho que razoabilidade, assim, mesmo eu falando de um conceito que é dentro do escopo deontológico, acho que a gente pode, eu acho que tem, acho que entre as virtudes neo-aristotélicas, essa é uma, eu acho que é uma das virtudes que é trazida, assim. Mas acho que a gente pode, inclusive, pensar num nome disso, a gente pode até criar, né, essa virtude de uma razoabilidade, de fato, levando em consideração os outros animais, né, também, e a nossa própria capacidade em lidar com a ética. Eu acho que a ética das virtudes, por exemplo, que é uma ética não principiológica, ela já tem por si só, ela precisa ter essa capacidade intrínseca a ela, né? A gente precisa o tempo todo estar revisando, né, as suas soluções. Aristóteles tem, né, uma famosa maneira de nos explicar isso, quando ele diz: eu não posso dizer que tal fulano é virtuoso até o fim da sua vida. Eu só posso dizer que o Fernando, por exemplo, é um homem corajoso depois que ele morreu, porque aí eu vou conseguir ter noção da totalidade das suas ações. Porque enquanto o Fernando estiver vivo, ele ainda vai estar lidando com a coragem, ele ainda vai estar aprendendo o que é ser corajoso. Então ele não ganha, né, uma medalhinha de corajoso, né? O que faz com que a gente esteja sempre revisando os nossos atos, né? É um sujeito engajado o tempo inteiro, né? Acho que isso é interessante. Acho que por isso talvez que a gente não tenha assim de cara uma virtude aristotélica para isso,
que a partir da modernidade a gente precisou colocar, porque não era intrínseco, né? Como numa ética deontológica, por exemplo, a obrigação ela é estabelecida, a gente precisa arrumar uma outra característica para lidar com isso. Obrigado, Maria. Parabéns, Maria Elisa. Fica registrado aqui. É que eu estou virado no tiozinho do Zap, porque quando tu parou, eu fiquei tentando ler no lado ali, não me distraí, né? Mas voltando aqui, só assim, breves comentários que um vai ligar ao outro. Quando tu cita ali o Zoópolis com relação a essa, digamos assim, esse inserir na sociedade, ou aceitar essa inserção na sociedade dos animais, né? Temos que aceitar, eles estão aí, pronto, né? Digamos assim. E, claro, aí eu vejo que é por um aspecto que eu vejo que há uma falha, eu acho que ela é natural, até foi a Camila que citou ali a questão do Festinger, né, com relação à dissonância cognitiva, e tu falou do Zoópolis, falou a questão da Sônia sobre o especismo elitivo. Eu não vi o chat, desculpa. E, então, assim, eu fico pensando, eu acho que quem resolveu bem a questão da esquizofrenia moral do Francione, que eu concordo também, né? O Francione, ele jogou algo que ele deveria ter polido um pouco mais, mas daí eu acho que a Melanie Joy pegou bem com o carnismo a esquizofrenia moral. Porque daí ela ligou a dissonância cognitiva do Festinger. Né? E daí, claro, nós da ética temos que ter aquele cuidado assim, especial, o Parfit já falava isso, né? Tem que ter aquele cuidado especial para não cair numa psicologia moral. Senão tudo fica um pouco relativo, né, se a gente cai. Mas a questão da dissonância cognitiva, ela é, entre aspas, natural do humano. Né? Ela até cita no livro dela, o famoso livro dela, sobre a gente estar em um processo de dissonância para a nossa própria sobrevivência, que é andar num carro, numa BR, a 100 por hora. Se nós entrarmos num aspecto muito lógico, assim, nossa, eu estou numa gaiola de ferro que vai capotar, eu vou morrer, digamos assim. Não, a gente não conduziria a nossa vida. Então, dissonância cognitiva é, inclusive, um termo que a gente está discutindo muito atualmente em política. Ah, sim, com certeza. É muito interessante, obrigada por isso, por essa fala. Vou até reler a... No Brasil, no caso, eu acho que está vindo até na água, né? As pessoas estão tomando alguma coisa e está dando errado. Mas enfim, voltando ali, com relação aos Zoópolis, eu queria falar sobre isso, partindo já para a esquizofrenia moral, né? Que depois vem a questão do carnismo, que é dissonância cognitiva, acho que são os três, né? E eu acho que a Melanie Joy resolveu isso, com o carnismo. Né? Vamos chamar de dissonância cognitiva. Mas eu falei da Melanie Joy justamente porque ela tem o livro dela, que eu não vou lembrar o nome agora, tá? Mas eu, pelas minhas andanças aí, né, com o ativismo, essa função toda que eu digo que ela é tóxica, né, que nem eu falei ontem, e é, de alguma maneira é, porque é uma coisa meio existencialista, tipo, o Sartre que falava isso, quem é que falava isso? Não, acho que era o Foucault, ele dizia, você tem que prática e volta, você tem que ir para a prática e você tem que voltar, sabe, para analisar aquele terreno. Porque se tu ficar só na prática... Os marxistas. Porque se tu ficar só na prática, tu se contamina e de repente vai para um lado, né? E daí tu volta, vê o teu princípio e, enfim, tem esse equilíbrio. E na Melanie Joy, ela tem um livro dela, acho que é o Power Anarchy, acho que é esse, e que ela deixa bem saliente ali, assim... Ah, esse livro eu não conheço. A libertação animal não é uma libertação humana, né? Ela tem essa frase ali, eu plagiava Melanie Joy sem saber, tá? Porque eu sempre falei esse tipo de coisa, mas é justamente... dentro dessa percepção da dissonância, que nós acabamos caindo nisso, porque aí vocês me corrijam, mas eu sempre li assim também, tá? Quando veio o lema da Animal Liberation, né? Aquela bandeira, a famosa bandeira, libertação animal, libertação humana, essa frase ela tá no livro do Peter Singer, no final do Libertação Animal, do prefácio. No final do prefácio. Logo quando ele fala ali sobre alimentação, então, por exemplo, se as pessoas não estão preocupadas com os animais, vocês têm que estar preocupados com os humanos, né? Aquela equalização ali. E daí ele logo cita, já citando o parágrafo da alimentação, ele vai fazer o cálculo de vegetais e tudo, aí no finalzinho ele vai colocar, a libertação animal também é uma libertação humana.
Mas eu sempre li isso de uma maneira voltada o clássico utilitarismo e não para uma questão mais discursiva, sabe? Do tipo, disso que a gente acaba, de alguma maneira, afunilando e entendendo, ah, somos animais também, né? Então temos que é claro que a gente nunca vai discordar, acho que o Luciano falou isso, a gente não vai discordar que azar das pessoas e vamos salvar os animais. Não, não é isso. Mas entra. Mas tem gente que faz isso, tá? Mas eu acho que muita gente, as pessoas que fazem isso, elas estão dentro daquele calor, assim, ó, do tipo, odeio a humanidade. Sabe aquela coisa? É a mesma coisa de falar, meu Deus, é uma coisa meio parecida, às vezes eu vejo. Mas, enfim, não quero me alongar, tá? Juro. Fechando ali com a questão do papagaio. Mas eu não entendi a tua questão com o Ah, Peter tá. Singer. Tu não concorda com o Peter Singer nesse sentido, é isso? Não, não, eu concordo com o Peter Singer. Eu queria ver o que vocês acham dessa afirmativa, que está no final do prefácio, porque eu acho que, de alguma maneira, ela desmistifica o movimento de libertação animal dos movimentos sociais. Que é isso que a gente está. O nosso tema é mais ou menos isso, né? Que a gente está nele, que é: será que os movimentos sociais praticam o especismo? Né? O especismo, o antiespecismo e tudo, porque há esse tom de que nós temos que privilegiar os dois. Mas aí, claro, a gente vai para o cálculo aí do Horta, do Luciano, da Kátia, e a gente vai entender que, olha, mas quem sofre muito mais nessa vida são os animais não humanos. Por tudo que a gente sabe que acontece, né? Pelo sistema inteiro de sofrimento, seja o selvagem até o maquinário que a gente vê na indústria e tudo. E na nossa percepção de que eles são meios, né? Até porque nós, aquilo, né, um antiespecista pode praticar especismo, pode ser de maneira um pouco deliberada, mas pode ser de uma maneira, podemos dizer, inconsciente, talvez, né, por algumas outras questões cognitivas, assim. Sobre o Peter Singer é isso, eu acho que, porque essa frase dele, ela ecoou no movimento de libertação animal. Então, me parece que os movimentos, obviamente, contaminaram até essa questão teórica. Então a gente ficou muito assim, não, mas nós temos que ajudar os humanos também. Não sei se vocês estão pegando o que eu estou querendo dizer. Eu acho problemático. Deu volta a Melanie Joy e ela já tinha lá no Power Anarchy. Ela fala assim: olha, a libertação animal não é uma libertação humana. Por quê? Aí ela vem com a dissonância cognitiva. Porque muitas pessoas, por exemplo, se a gente colocar no discurso, ó, não, mas para você ser vegano, você tem que libertar as pessoas também e nós temos que ser a favor de todos os movimentos sociais. Um exemplo. Né? Mas as pessoas não estão preparadas para isso. Nós estamos, digamos assim, né? Nós entendemos a teoria toda, mas as pessoas, o senso comum não está. E daí nós acabamos perdendo nesse cálculo de totalidade para favorecer os animais não humanos, porque as pessoas se afastam, né? E elas já estão cheias de cargas de preconceitos e suas histórias de vida, né? Não estou justificando, mas é por uma questão prática. E a gente afasta as pessoas. Delas olham assim, ah, mas um vegano é isso? Não, então não quero. Da mesma forma que a gente fala para uma pessoa que é bom, sei lá, um bife de soja, e a pessoa diz, não, comida vegana nem como. Conseguiram compreender o detalhe? Eu fui rápido aqui para não tomar o tempo. Eu não sei se eu consigo compreender mesmo. A gente já conversou sobre isso várias vezes. Eu não sei se é porque eu realmente não concordo ou se eu não consigo compreender. Eu não acho. Eu esqueci de, na minha fala no final, eu queria citar o capítulo 4 do livro que hoje de manhã também eu falei, que eu organizei, o Animalidades. É o capítulo que o Fábio defende o termo especismo estrutural. Ele faz um diálogo com o Oscar Horta e com a Iris Young. E aí, desse diálogo, ele traz esse termo. E acho que é por eu trabalhar, tá? De uma maneira estruturando não, as instituições todas sociais, né? Os movimentos sociais, eles também são instituições sociais, mesmo que não estejam institucionalizadas. Para mim é muito importante que a gente pense essa estrutura. E para mim, a estrutura antiespecista, ela tem uma base de opressão que é a base dos mais que é a opressão aos mais vulneráveis, sabe? Então, para mim, é muito difícil que eu, de fato, não entenda que na questão, quando a gente fala de território, por exemplo, territórios que mais sofrem com crise climática, sofrem também os humanos que estão ali, também os outros animais, sabe? Eu acho que a importância da separação é uma importância
mais metodológica no sentido do tratamento com o animal e de sua peculiaridade, de sua especificidade, da sua demanda, do que de fato para o povão, porque eu acho que isso mais separa, mais traz dissonância cognitiva, sabe? Quando a gente fala, então, que a luta do veganismo é uma luta pelos animais e apenas pelos animais não humanos, me parece que a gente está fazendo também uma certa dissonância, né? Então, eu tenho certa dificuldade porque eu sempre vejo pela estrutura, né? Eu sempre vejo como uma filósofa que pensa a fundamentação dos direitos, e para mim, a maneira normativa de proteger, de alcançar todos os entes vulneráveis é a mesma dos humanos e não humanos. Então, para mim, eu tenho bastante dificuldade mesmo em dizer que a luta pela libertação animal é somente dos não humanos, tá? Eu tenho bastante dificuldade. Mas eu entendo, por exemplo, quanto é ruim as comparações. Quando a gente vai falar, por exemplo, de escravidão animal e escravidão dos humanos, porque são histórias diferentes, são lutas diferentes. Então, assim, a opressão pelos vulneráveis, mas o tipo de opressão, como ocorreu, como é o sofrimento, são diferentes. E aí, por isso que é importante também a gente separar das espécies, sabe? Por isso essa ideia que eu quis defender aqui, para a gente não cair também numa situação generalista, né? Entre os animais, são indivíduos. Esses indivíduos, eles estão em territórios, depende de cada, sabe? Depende da territorialidade para como ele é afetado também, né? Enfim, em lugares mais pobres, no sul global, por exemplo, animais sofrem muito mais do que em outros lugares, porque, né, sofrem mais as crises climáticas, sofrem mais em relação à pobreza, né, enfim, muitas outras coisas, né? Então, acho que pensar a metodologia da interseccionalidade para a gente entender as relações não significa que a gente vai misturar tudo, mas significa para a gente perceber que tem eixos em comum, né? Esses eixos em comum, para mim, é o que não nos dá a dissonância cognitiva, sabe? Eu acho que a separação também que acontece com o carnismo, acho que ela é muito próxima quando a gente diz que a luta em defesa dos animais ela é apenas pelos animais não humanos, assim. Tenho bastante dificuldade, porque eu acho que ela é estrutural, sabe? Eu acho que não tem como a gente avançar se a gente não fala de educação e de políticas públicas, né? E aí, não tem como não falar de humanos. Vamos fazer, vamos passar para o Luciano, daí para sobrar no final, daí a gente consegue fechar tudo. Porque eu acho que Mas o Luciano vai falar claro. mais sobre isso, né? É, bom, já que eu vou abordar esses temas na apresentação, então vou deixar para a hora do PowerPoint ali. Não sei, começa agora, se vocês querem falar Obrigado. Sim, começa agora, daí. Tá legal. Deixa Eu vou para o final. Botar o PowerPoint aqui. Vamos compartilhar aqui. Vocês conseguem ver o PowerPoint? Sim, tudo certo. Tá, ok. Então, eu vou falar um pouco dessa questão do antiespecismo e a priorização de causas. O que isso quer dizer, né? Se a gente rejeita o especismo, né, se a gente reconhece que o especismo é algo injusto, que critérios a gente se basearia para escolher quais causas priorizar, quais lutas, né? Então, só importante antes de começar, para deixar bem claro aqui que eu vou defender para não ter nenhum mal-entendido, né? Então, o objetivo dessa apresentação é apenas defender que os defensores dos animais não estão sendo especistas caso decidam dar prioridade à situação dos animais não humanos ou caso decidam se dedicar exclusivamente à causa animal. Tendo dito isso, né, então, para enfatizar aqui, que eu também considero importante enfatizar aqui três pontos. Né? Primeiro, que a gente deve dar igual consideração a todo ser senciente, independentemente de espécie. Então, portanto, obviamente, os defensores dos animais devem rejeitar as discriminações contra os humanos, né? Assim como os ativistas de causas humanas devem rejeitar o especismo. Bom, segundo ponto, né? Quero enfatizar que acho que é algo muito bom que as discriminações contra os humanos estejam cada vez mais sendo denunciadas e repudiadas. Então, portanto, é algo bom que existam movimentos combatendo discriminações contra os humanos. E o terceiro ponto aqui
Existem maneiras de, ao mesmo tempo, combater discriminações contra os animais não humanos e contra os animais humanos. Por exemplo, uma dessas maneiras é enfatizar a importância da ciência para questões de consideração moral e enfatizar a conexão entre especismo, racismo, sexismo, capacitismo, etc. Então, acredito que essas formas de argumentação devem ser incentivadas. Então, isso, tendo deixado isso claro, então vou passar aqui para o argumento. Bom, vou falar aqui agora da acusação de que, por vezes, aparece de que os defensores dos animais estariam sendo especistas, digamos assim, anti-humanos, caso eles não se dediquem também para causas humanas. Bom, eu quero comparar esse tipo de crítica com uma crítica que eu chamo aqui de crítica antiga aos defensores dos animais. Eu estou chamando essa crítica de crítica nova. Bom, o que eu chamo de crítica antiga é o seguinte: todo defensor dos animais já ouviu a seguinte crítica: ah, mas por que se preocupar com os animais humanos quando tem tantos humanos necessitados, né, morrendo de fome, por exemplo, com doenças, etc. Bom, essa é uma crítica antiga que dizia que, então, era errado defender os animais humanos enquanto houvesse humanos precisando de ajuda. Essa crítica nova é um pouco diferente. Ela diz que está justificado lutar pelos animais humanos desde que, ao mesmo tempo, se lute pelos humanos. E que, caso não se faça isso, caso alguém decida, por exemplo, dedicar sua vida para defender os animais humanos, para a causa animal, então que a pessoa estaria sendo especista anti-humano. Essa segunda crítica, ela por vezes surge de pessoas e de grupos de ativismo que se autodenominam anti-especistas, né? Diferente lá da primeira crítica, que surgia de pessoas que se reconheciam como especistas e defendiam o especismo. Bom, eu vou defender agora que essa crítica de que os defensores dos animais estão sendo especistas anti-humanos, caso decidam priorizar a causa animal, se dedicar exclusivamente para a causa animal, que ela parte de um entendimento equivocado do que é especismo. Por quê? Bom, vamos lá. Alguém poderia pensar que essas pessoas estão sendo especistas porque poderiam acreditar que rejeitar o especismo implica em dar o mesmo peso a cada espécie, ou a dar o mesmo peso a cada causa de humanos e não humanos. Mas não é isso que implica a rejeição do especismo, porque o especismo é uma discriminação contra indivíduos, não é contra causas. É uma discriminação contra indivíduos e não contra espécies, né? Então, o especismo é a discriminação contra quem não pertence a certa espécie, né? Não é contra as espécies mesmo e não é contra as causas. O que isso quer dizer, né? Que dar peso igual a cada ser senciente é diferente de dar peso igual a cada causa ou a cada espécie. Por quê? Bom, vamos pegar um exemplo com as causas. Justamente porque causas diferentes são diferentes em termos de, primeiro, quantidade de vítimas. Né? As diferentes causas lidam com problemas que têm quantidades de vítimas diferentes. A gravidade da situação de cada vítima também é diferente, né? As causas lidam com problemas cujas vítimas recebem já proteções em graus diferentes. E as causas diferentes têm quantidades diferentes de pessoas já envolvidas lutando nessas causas. E a quantidade de recursos que cada causa recebe também é diferente. Então, é por essa razão que, se a gente dá peso igual a cada ser senciente, a gente não vai chegar na conclusão de que todas as causas são igualmente importantes, justamente por isso, porque cada causa tem parâmetros muito distintos em termos de quantidade de vítimas, gravidade da situação das vítimas, grau de negligência, etc. Então, para testar se uma decisão é ou não especista, é muito útil a gente imaginar o seguinte: o que que a gente decidiria se a gente não soubesse a espécie dos afetados? Então, para fazer esse exercício em relação à priorização de causas, a gente tem que pensar no seguinte: se a gente não soubesse a espécie dos afetados, como que a gente determinaria a importância de cada causa, a importância de cada problema e o quanto de tempo e de recursos que a gente investiria? Né? Então, é sempre útil para rejeitar, testar se a gente está realmente rejeitando o especismo, imaginar o que que a gente decidiria se a gente não soubesse a espécie dos afetados. Bom, se a gente não soubesse a espécie dos afetados, como é que a gente determinaria a importância de cada causa? Bom, tem vários critérios que são amplamente utilizados pelos especialistas em priorização de causas. Eu vou dar aqui um exemplo apenas de quatro critérios que são muito usados. São a quantidade de vítimas, a gravidade da situação de cada vítima, o grau de negligência daquele problema
e a tratabilidade daquele problema, ou seja, quanto é possível de ajudar aquela gente. Tá? Então, a gente vai agora comparar como que a situação dos animais não humanos se compara à situação humana em relação a esses quatro critérios. Tá? Bom, vamos lá, quantidade de vítimas. Tá? Os animais mortos na exploração, né, explorados para os mais diversos fins, né, eu estou incluindo aqui todos os animais incientes, sejam aços vertebrados ou invertebrados, terrestres ou aquáticos. Tá? Mas não estou computando aqui as mortes que são resultado indireto de atividades humanas, né? Por exemplo, impacto indireto de poluição ou da agricultura, etc. Nem estou computando as mortes dos animais não humanos, que são decorrência dos processos naturais, depois a gente já vai ver, são de grande quantidade também. Mas somente os animais na exploração já vai de 9 a 25 trilhões. Isso computando vertebrados e invertebrados. Já as mortes de humanos, isso são números anuais, tá? As mortes de humanos anualmente, devido a toda e qualquer causa, somando, vai em torno de 55,3 milhões. Tá? O quanto que isso representa de 9 ou de 25 trilhões é 6,1% de 9 trilhões e 0,0002% de 25 trilhões. Então, a quantidade de animais não humanos mortos é gigantescamente maior. E vamos supor que, vamos diminuir isso aqui, vamos computar somente a quantidade de mamíferos, aves, peixes e outros animais aquáticos mortos na exploração. Vamos tirar ali os invertebrados terrestres, por exemplo. A gente tem pelo menos 3 trilhões. Tá? Isso já equivale a dizer que mais de 8 bilhões de animais não humanos são mortos por dia. Tá? Ou seja, por dia são mortos mais animais não humanos do que a população humana mundial na exploração animal. Isso deixando de lado ali os invertebrados terrestres, que são a vasta maioria. Bom, tem ainda a situação dos animais na natureza, que a maioria das pessoas não sabe, mas eles são prejudicados altamente, tanto por fatores que são antropogênicos diretos e indiretos, mas também por processos naturais, como doenças, fome, sede, desastres naturais, etc. E, principalmente, pelo modo como ocorre a dinâmica de populações, a vasta maioria das espécies se reproduz tendo ninhadas gigantescas, que têm muitos milhares ou mesmo milhões de filhotes por gestação, que é o caso de anfíbios, répteis, peixes, etc. Em populações estáveis, normalmente sobrevivem só dois. E, ou seja, a situação dos animais que estão na natureza também não é nada boa. Né? O ponto é, a quantidade de animais sencientes que tem na natureza em um dado momento é estimada como sendo de 1 a 10 quintilhões. A população humana é estimada em 8 bilhões. Se a gente fizer uma analogia para comparar esses dois números, 1 a 10 quintilhões com 8 bilhões, essa disparidade é tão grande que o máximo que a gente consegue fazer para representar é fazer uma analogia com o período de um ano. Se a gente somasse isso tudo, né, população de animais não humanos e de humanos, em um dado momento, e isso fosse equivalente a um ano, a população humana, esses 8 bilhões, representaria no máximo 0,25 segundos do ano. Todo o restante seriam os animais não humanos. E, como vimos, a vasta maioria desses animais nasce para ter sofrimento extremo, seja os que são explorados pelos humanos, seja os que vivem na natureza. Bom, então, a escala de dano da situação dos animais não humanos é tão grande que mesmo as pessoas que são especistas antropocêntricas e dão um peso muito maior ao bem dos humanos, teriam que concluir por priorizar a causa animal. Explicando isso, né? Por que isso? Vamos supor que a quantidade anual de animais não humanos em sofrimento extremo fosse, digamos assim, entre aspas, apenas de 1 trilhão de indivíduos. Vimos que é muito mais. 1 trilhão já é bastante, mas é muito mais. Vamos supor que fosse apenas de 1 trilhão. E vamos supor que o total da população humana, 8 bilhões, estivesse padecendo de um sofrimento equivalente ao que padecem os animais não humanos. Não é tudo isso, mas vamos supor que fosse. Bom, e suponhamos que um sofrimento de mesma magnitude importasse 10 vezes mais nos humanos. Ou seja, vamos assumir aqui uma tese que é antropocêntrica. Mesmo fazendo todas essas concessões, mesmo supondo que a quantidade de animais humanos em sofrimento fosse muito menor, que a quantidade de humanos em sofrimento fosse muito maior e que os humanos importassem 10 vezes mais, a gente ainda teria que concluir por investir 12,5 vezes mais recursos em ajudar os animais não humanos nesse cenário. Então, é por essa razão que mesmo quem dá um peso maior ao bem dos humanos teria que concluir por priorizar a urgência de mudar a situação dos animais não humanos. Bom, agora vamos falar um pouco da gravidade da situação das vítimas. Bom,
Como vimos, a vasta maioria dos animais nasceu na exploração animal ou na natureza. Em ambos os casos, como a gente vê, as vidas deles contêm predominantemente ou mesmo totalmente sofrimento extremo, morrem de modo bastante prematuro. É claro que existem muitos humanos em situações muito terríveis, mas, em média, se a gente pegar em média de quem nasce na espécie humana e quem nasce em outras espécies, a situação dos animais não humanos é bastante pior, em média. Né? Então, a gente vai ver a título de exemplo a situação dos animais explorados para consumo. É claro que vocês, né, a Maria Alice, o Fernando e as outras pessoas que estão aqui, provavelmente já sabem disso tudo, mas quando a gente vê fotos e visualiza, a gente consegue captar o quão ruim é a situação desses animais. Né? Bom, as grandes industriais, sabemos que estão planejadas de modo a criar o máximo de animais possível no menor espaço possível para maximizar o lucro. Né? E é por essa razão que esses animais quase não têm espaço para se mover. Eles vivem, né, muitos deles, sem poder se mover uma vida inteira. Né? Muitas vezes, né, em espaços minúsculos, do tamanho ali de uma folha de papel, que é o caso das aves e tal. Muitas vezes eles têm ferimentos graves, né? Por estar ali um perto do outro, não poder se mover, não tem, passa a vida inteira, né, em pisos, né, de arame, muitas vezes isso vai criando as pernas, os dedos ali vão enrolando ali no arame, e na hora de serem retirados, isso quebra, arranca a perna deles, ela ou delas. São selecionados geneticamente para crescerem muito rápido, né, e muitas vezes não aguenta o peso, o corpo não aguenta, as pernas não aguentam o peso do corpo, né, de tão rápido que cresce, tão grandes, né. Mesma coisa em relação às vacas leiteiras e tal, né? Tem toda essa parafernália aqui para maximizar a produção do tubo digestivo. São seres sencientes que são capazes de sofrer, que são realmente vistos como máquinas, passam ali a vida inteira, né? Um sofrimento extremo. Estão em ambientes onde tem uma alta proliferação de doenças, porque eles têm que dormir sobre as fezes, etc. Estão em lugares assim completamente insalubres. E é muito fácil que epidemias se lastrem. E quando isso acontece, né, mesmo os animais saudáveis são mortos junto com aqueles que são doentes, porque, como que a indústria visa maximizar o lucro, é mais barato matar esses animais do que tratar esses animais. Né? Então, eles normalmente são colocados, né, enterrados vivos, né, que tem outra foto, e normalmente depois são ou cobertos com cal, né, ali, né, uma porcos com os leitãozinhos, outros estão sendo jogados ali, ou então são queimados vivos. Né? Então, as fêmeas que são exploradas como reprodutoras, também a vida delas é terrível, né? Porque não passam a vida inteira sem poder se mover, sendo engravidadas muitas e muitas vezes, né? Não podem nunca se virar, até levantar é uma grande dificuldade, muitas delas têm fraturas no joelho, né? Pode ver ali claramente uma toda machucada. E depois, quando esse ciclo termina, elas são, ainda por cima, mortas. Né? O mesmo acontece com as vacas que são utilizadas para reprodução. Né? Então, imaginem passar a vida inteira sem poder se mover. A separação de mãe e filhotes também é uma coisa traumática para ambos. Né? E os filhotes que são utilizados para produção de vitela, né, ficam imobilizados, né, não podem mover as cabeças a vida inteira. Depois, eles são alimentados com dietas que são baixas em ferro e em cálcio para que a carne fique mais macia possível, tanto que muitos estão tão fracos que não conseguem se levantar na hora que são enviados para ser mortos. Né? Aqui tem outra foto sobre isso. Né? Os pintinhos também em machos são descartados e triturados vivos, normalmente em máquinas. Né? Aqui tem uma foto do pintinho ali. Procedimentos como, por exemplo, arrancar os chifres, arrancar o bico, são feitos sem anestesia nenhuma, né, normalmente. Na hora do transporte, o tipo de aglomeração e o espaço ainda é menor do que aqueles que eles normalmente têm ali em vida, que já é minúsculo, muitos deles chegam quebrados e exaustos, muitos morrem na viagem. Né, aqui está o exemplo, né, do quão abarrotado é que as galinhas passam. Os peixes são mortos, né, geralmente por descompressão ou asfixia, né, então imagino que é morrer de asfixia. Muitas vezes os órgãos internos dos peixes explodem, né, por conta da diferença de pressão da água para a superfície. E o momento da morte, teoricamente, pela lei, os animais têm que ser atordoados antes, mas a gente sabe que o procedimento é muito rápido e automático, muitas vezes isso acontece. Isso significa, então, que esses animais muitas vezes são fatiados vivos. Né? Que é o caso, por exemplo, acontece muito com as vacas, mas com as galinhas também.
E os porcos muitas vezes são mortos no tanque escaldante, plenamente conscientes. Tá? Eles se debatem por muitos minutos antes de morrer. Muitas vezes a pele deles é arrancada enquanto eles ainda estão vivos e conscientes. Né? Por exemplo, isso aqui é uma montanha, né, de animais que foi arrancada a pele, que é visto de cima. Então, parece que sim, é obviamente que existem humanos em situação muito terríveis, mas em termos do número de vítimas e de qual é a situação padrão dos animais não humanos, é uma situação altamente terrível, uma coisa de digamos assim, de filme de terror. Né? Então, se nós não soubéssemos a que espécie pertence às vítimas, mas nós soubéssemos quanto elas sofrem, soubéssemos a quantidade de vítimas, certamente que a gente consideraria que uma situação assim seria uma forte candidata para receber a nossa prioridade. Tá? Mas, como no nosso mundo predomina o especismo antropocêntrico, então as pessoas que se dedicam a lutar contra esse tipo de horror são muitas vezes repreendidas por não estarem, ao mesmo tempo, abordando outros problemas que possuem uma escala de dano menor, ou seja, tem uma menor quantidade de vítimas, e são problemas menos negligenciados, porque já tem muito mais pessoas se dedicando a combater esses outros problemas. E é disso que eu vou falar agora, que é do grau de negligência. Bom, apesar de lidar com um problema que possui uma escala de dano astronomicamente maior, devido ao antropocentrismo, a luta pelos animais não-humanos é muitíssimo mais negligenciada do que a luta pelos humanos. Por exemplo, tem um estudo da Annual Charity Evaluators, eu não botei a citação aqui, mas se alguém quiser depois posso enviar, de todas as doações feitas nos Estados Unidos, 97% do montante vai para causas humanas. Os outros 3% restantes vão para causas ambientalistas e de defesa animal. E as causas ambientalistas recebem muito mais do que esse de defesa animal. Além disso, mesmo entre as pessoas que costumam doar para a causa animal, em média, mais de 2/3 das suas doações vão para causas humanas. E existem pessoas, por exemplo, que são veganas, envolvem-se em causas humanas, mas não fazem nada ou fazem muito menos para defender os animais não humanos. Além disso, os humanos já recebem proteções que os animais não humanos não possuem de maneira alguma. Existem uma quantidade muito maior de pessoas lutando por causas humanas. E os recursos disponíveis para causas humanas são vastamente maiores. Então, não é apenas que os animais não humanos recebem menos ajuda do que recebem os humanos. Na vasta maioria dos casos, eles não recebem ajuda alguma. E, além disso, eles são literalmente massacrados como se fossem coisas, como a gente vê ali nas fotos. Então, dada a vigência do especismo antropocêntrico, nascer como membro da espécie humana é ser privilegiado, porque implica em receber uma série de proteções. Por exemplo, alguém tem o azar de nascer com um corpo de peixe, ou de galinha, ou de vaca, vai ser morto, né, para servir de comida. Eu e vocês tivemos a sorte de nascer humanos, então a gente recebe uma série de proteções. Nascer como animal não humano é receber uma sentença de desgraça, porque normalmente implica viver uma vida de sofrimento intenso e ter uma morte bastante prematura. Bom, alguém poderia achar o seguinte, bom, foi falado aqui que a situação dos animais não humanos tem essa escala de dano tão gigantesca, são tantas vítimas, mas alguém poderia pensar que não é possível fazer nada para ajudá-los. Mas não é assim, né? É possível fazer algo tanto em relação aos animais explorados quanto em relação aos animais na natureza. Na verdade, já tem muitas coisas sendo feitas nesse sentido, né? O veganismo é uma maneira, por exemplo, de combater a exploração animal, mas tem outras medidas, né, que poderiam ser tentadas em termos de direitos legais e medidas legislativas, etc. Existem programas de ajuda aos animais da natureza que já são colocados em prática há muitos anos, poderiam ser expandidos. Depois, se vocês quiserem, podemos falar um pouco mais disso. Mas o que eu quero mostrar é que são problemas que são tratáveis. Eles não são tratados por conta do especismo antropocêntrico. Então, escolhendo causas a partir de uma perspectiva não tendenciosa. Então, para averiguar se a nossa atitude é ou não especista, é útil a gente imaginar o que decidiríamos se não soubéssemos a espécie dos afetados. Então, quais causas priorizaríamos se não soubéssemos a espécie dos afetados e por qual razão? Bom, parece que nós, certamente, se não soubéssemos a espécie dos afetados, diríamos que quanto maior o número de vítimas, mais urgente é o problema. Quanto pior a situação das vítimas, mais urgente é o problema. Quanto mais negligenciado é o problema, mais urgente é. E nessas condições, nós ficaríamos indignados se soubéssemos que as pessoas defendem aqueles problemas que têm uma escala de dano muitíssimo menor e que já tem muito mais gente envolvida naquilo só porque são membros da espécie humana. Para a gente visualizar melhor isso, basta fazer um experimento de pensamento invertendo os papéis. Vamos supor que os animais não humanos já recebessem as proteções que os humanos têm hoje, que tivessem em muito menor número, como são os humanos,
e que fossem os humanos que estivessem sendo criados para consumo, para experimentos, para usar a pele, etc., e que fossem lá quintilhões de humanos. Nessa situação, seria os humanos que teriam prioridade, mas não porque são humanos, mas porque estariam no problema que cumpre melhor aqueles critérios. Mas se é assim, então parece que no nosso mundo real nós temos razões fortes para priorizar, tentar melhorar a situação dos animais não humanos, não porque são animais não humanos, mas porque é o problema que tem uma escala de dano gigantescamente maior, é muito mais negligenciado, né? E poderia ser altamente tratável se houvesse menos especismo. Alguém poderia dizer o seguinte, poderia objetar que cada um está justificado a lutar pela causa que bem entender, ou mesmo não lutar por causa nenhuma. Ok, vamos supor que essa seja uma crítica plausível. Se for assim, então os adeptos dessa posição não têm nenhum motivo para criticar quem luta pelos animais por não se dedicarem também para causas humanas, porque então a pessoa está defendendo que cada um está justificado a lutar pelo que bem entender, ou mesmo não lutar por causa nenhuma. Então, algumas considerações finais, só para... Desculpem se eu me alonguei um pouco. Rapidinho, né? Considerações finais. O especismo antropocêntrico, né? Estamos falando aqui de especismo, né? Nos movimentos sociais. Claro que existem diversas formas de especismo, como a Maria Alice apontou, mas penso que a forma de especismo predominante, gritantemente predominante, é a antropocêntrica. E o especismo antropocêntrico produz uma quantidade de sofrimento e de morte astronomicamente maior do que qualquer outra coisa. Os defensores dos animais são cobrados a defenderem causas humanas. Quem se dedica somente para causas humanas normalmente não é acusado de especismo por não lutar pelos animais não humanos. Mas, nesse caso, a acusação faria sentido porque, como vimos, se não soubéssemos a espécie dos afetados, priorizaríamos a situação na qual se encontram hoje os animais não humanos, por conta da escala de dano e do grau de negligência. Então, quem se dedica a determinada causa humana, uma causa humana específica, também geralmente não é cobrado a lutar por outras causas humanas. Isso é cobrado especificamente, normalmente, dos defensores dos animais. É cobrado das pouquíssimas pessoas que se dedicam ao problema com maior escala de dano e mais negligenciado, que passem a se dedicar para outros problemas com escalas de dano muito menores e muito menos negligenciados, só porque as vítimas desses outros problemas são humanos. Essa atitude, sim, certamente que é especista. Então, aliás, mesmo quem não se dedica para causa alguma, dificilmente recebe o mesmo tipo de crítica que recebem os defensores dos animais. Por exemplo, se a pessoa diz, ah, com esse dinheiro aqui eu vou sair, me divertir, fazer um lanche. Ok, a pessoa não vai receber nenhum tipo de crítica por isso. Mas se a pessoa fala, bom, com esse dinheiro eu vou tentar salvar a vida de vários animais. Sim, você vai receber um monte de críticas, porque você não está usando isso para salvar humanos. Então, novamente, esse é um exemplo gritante de especismo, pois revela que no entender de quem faz esse tipo de crítica, ajudar os animais é pior do que não ajudar ninguém. Então, além disso, se o foco da crítica são os defensores dos animais por não estarem lutando por causas humanas, isso dá a entender não apenas que os ativistas de causas humanas, mesmo quem não luta por causa alguma, não fazem nada de errado ao não defender os animais. Dá a entender também que não fazem nada de errado ao prejudicar os animais. Por exemplo, a maioria dos ativistas de causa dos humanos, ou as pessoas que não lutam por causa alguma, consomem os animais. Né? Então, segundo entendo, apenas o especismo pode explicar essa disparidade de cobranças. Tá? Bom, então é isso. Muito obrigado. Para podermos conversar. Legal, foi rápido. Vai, Maria. Obrigada, Fernando. Parabéns, Luciano, pela tua fala. Fico sempre impressionada com a tua capacidade de alinhar os argumentos. Gente, vou contar uma coisa do Luciano. Para quem não sabe, o Luciano, ele foi meu colega no doutorado. Ele chegou na metade do doutorado, ele já tinha, tipo, 300 páginas escritas. E tudo, tipo, 2 anos, né? Na verdade, Luciano, 300 páginas escritas e tudo de argumento, assim. A maneira como o Luciano pensa e pensa filosoficamente, eu acho muito interessante, assim, que é... Esse é o argumento, objeções, nananã, né? Que é algo muito parecido com o que o Oscar Horta, por exemplo, ontem apresentou, que ele também fez na tese dele, assim, isso é muito interessante, assim, eu acho essa habilidade filosófica de vocês algo fenomenal, assim. Então, a apresentação de hoje, o Luciano mais uma vez deixou isso claro, né? O problema que eu quero tratar é esse, e eu tenho esses argumentos, isso é muito interessante. Mas eu acho, Luciano, que
a sentença de que... Eu acho que tem uma confusão aí no meio, que é de lutar para dizer que a prioridade na luta dos animais, então, seria especismo, sabe? Enquanto eu acho que isso é algo completamente normal dos movimentos sociais. Porque, ao meu ver, né, a luta pela libertação dos animais é uma luta de ética. Toda luta de ética prática que não inclui a luta de libertação animal, ela sim é problemática, né? E aí, depois que a gente faz a defesa, claro, a gente vai defender prioridades dependendo do foco que a gente vai fazer, né? Então, quando a gente fala de políticas públicas também, né? Tem as suas prioridades e a gente vai defender razões. Então, eu acho que defender a prioridade, a maneira como tu defendeu, não precisaria entrar nessa ossada. Desde que, é claro, tu entende que o especismo é... Não defender os animais inclui especismo, sabe? Porque não é o teu caso, tu defende todos os animais sencientes, mas o desafio, né, de que a gente precisa dar prioridade em certos momentos, assim. Mas isso não quer dizer que todo mundo de ética vai ter que dar prioridade a isso, porque também, senão, a gente não vai avançar em outras lutas, né? Então, essa era a minha pergunta, assim. Tu consegue perceber? Não sei se ficou muito confuso a maneira como eu coloquei, mas você consegue perceber que talvez não seja uma confusão se a gente entende que a ética animal faz parte da defesa da ética de uma maneira geral e que é comum a gente defender prioridades, desde que a gente não defenda que essa prioridade seja uma prioridade universal, uma prioridade para todo mundo, né? É isso. Obrigado, Maria Alice, pelo comentário. Bom, vou responder a pergunta primeiro, depois eu comento lá do que tu comentou do doutorado, que eu tinha escrito lá as 300 páginas, depois eu vou contar disso. Bom, então, penso, eu não, eu acho que o que eu não concordo é com essa questão de que questões de prioridade, que elas sejam subjetivas no sentido de que cada pessoa estaria justificada a priorizar a causa que se apetecer mais. Pelo seguinte, bom, se o objetivo for rejeitar o especismo, acho que a gente tem que decidir prioridades de causa de acordo com o que a gente decidiria se não soubesse a espécie dos afetados. E se a gente não soubesse a espécie dos afetados, a gente simplesmente viria, olha, a vasta maioria das pessoas que luta por alguma causa está privilegiando causas humanas justamente porque dá uma menor consideração aos animais não humanos, ou sequer dá alguma consideração, mesmo que a quantidade de animais humanos seja muito maior. Então, parece que num caso assim, teria que ser uma conclusão, digamos, universal, de concluir realmente o seguinte: olha, tá descompensado isso aí, um problema que tem uma escala de dano desse tamanho, tem tanta gente fechando os olhos, e um problema que juntos têm uma escala de dano muito menor, tem muito mais gente. Por quê? Por conta do especismo antropocêntrico. Então, eu acho. Eu concordo, Luciana, que tu confirma uma coisa que eu não afirmei. Eu não acho que cada um pode priorizar o que se apetece. Eu só não acho que a gente pode excluir as prioridades humanas dentro de uma escala geral de ética prática. Ah, isso sim. Essa demanda também é relevante, assim como as outras. Sim, mas com isso a gente concorda, né? Como eu falei lá no início da apresentação, acho ótimo que discriminações contra os humanos estão sendo cada vez mais denunciadas, rejeitadas, que os movimentos de direitos humanos têm crescido, isso tudo, né, é essencial. O que eu quero dizer não é que se deva dar uma atenção menor do que se dá atualmente aos humanos, mas que se dê uma atenção maior do que se dá aos problemas que afetam os animais. Acho que é nesse ponto que talvez a gente concorde, não sei. Eu acho que com certeza a gente concorda. Eu falei Sim, né? pro Fernando pelo WhatsApp. A gente concorda com os fins, a gente não concorda com os meios. Sim, acho que a gente faz. Acho que assim, uma coisa é que talvez a gente talvez concorde, uma coisa que a gente acha que não concorda é o seguinte: nas estratégias, por exemplo, eu acho que é uma coisa muito importante mostrar que o movimento de defesa animal não é contrário aos movimentos de defesa de causas humanas. E nisso é uma estratégia. Isso, assim, independentemente de se eticamente é o correto ou não, estrategicamente, se a pessoa concorda ou não eticamente, é algo bom.
Então, digamos assim, é um meio que a gente concorda também, né? Agora, só rapidinho, uma curiosidade que a Maria Alice comentou lá, do que no meu doutorado eu tinha escrito 300 páginas, aí no, no, na outra metade eu escrevi mais 300, mas aí meu orientador falou, ó, tá muito grande, tá muito grande. Aí, o que eu fiz? Aí aproveitei, aí fiz o segundo livro com as 300 que não entraram na tese. Eu ia dizer isso, eu ia fazer um jabá no teu livro, mas eu não tinha certeza que era exatamente essa O Luciano é praticamente um ser humano, né? Ele é praticamente um ser humano. página. Ele só não é um ser humano comum, mas ele é praticamente. Tem uma pergunta ali da Luana no chat. Ah, sim. O Fernando quer ler para a gente? Ou é se ela quiser, mas... O termo especismo antropocêntrico usado pelo professor Luciano se opõe ao conceito de especismo estrutural, então. Poderiam falar um pouco sobre isso para entender melhor? Obrigado, Luana, pela questão. Bom, o conceito de especismo estrutural é tal como está lá no capítulo do Fábio, né, do livro que a Maria Alice organizou. Eu confesso que eu não terminei de ler ainda o capítulo do Fábio. Eu li uma parte, então eu não vou falar sobre especismo estrutural porque eu teria que ler mais ainda para. Eu vou falar só explicar o que que eu estou chamando de especismo antropocêntrico, né? Seria o seguinte: o especismo, em geral, né, é a discriminação contra quem não pertence a certa espécie ou a certas espécies, né? Ou seja, é dar uma consideração menor ou mesmo não dar consideração alguma. Isso, como a Maria Alice apontou, pode ter diversas formas de especismo de acordo com o tipo de espécie que é escolhida para dizer quem é que está dentro e quem é que está fora. Então, por exemplo, normalmente as pessoas dão maior consideração dependendo de se o animal pertence a uma espécie de extinção ou de se é um animal que se tem uma relação mais próxima ou não. Isso são formas de especismo também. Mas a forma mais comum de especismo é dar uma consideração menor ou não dar consideração nenhuma a quem não pertence à espécie humana. É isso que eu estou chamando de especismo antropocêntrico. Eu acho que não é, digamos, não se opõe à ideia de especismo estrutural, tal como, pelo menos até a parte que eu li do artigo do Fábio, porque o que o Fábio parece que apontar é que tem toda a sociedade inteira é estruturada de tal maneira que o especismo é uma das bases que estrutura todas as instituições, todo o pensamento da sociedade. Então, acho que não é, digamos assim, não é um conceito contrário. Eles, digamos, só apenas eles focam em diferentes aspectos do especismo. Até onde eu entendi, mas não terminei de ler o artigo do Fábio ainda. E parabéns a Maria Alice pela organização do livro também. Obrigada. Acho que é isso mesmo, Luciano. Eu acho que, inclusive, eles são complementares. O termo especismo estrutural é isso. Ele foca em dizer que as bases da injustiça do especismo, né, é comparada a outros tipos de opressão. E, portanto, para a gente conseguir reverter o especismo, a gente precisa pensar de uma maneira muito mais, em termos de justiça, porque ela é muito arraigada, né? Não é fácil a gente reverter isso, assim. Então, é para que a gente mova, a nossa capacidade pensante para pensar a estrutura de uma maneira geral, para que a gente pense em termos de justiça, né? É aproximar o especismo com o estudo da justiça mesmo. Também acho que é super complementar nesse sentido. A pergunta para os dois, assim, mas e também contextualizando, vocês devem saber, né, que qualquer comentário que eu faço, ele sempre parte de um incômodo prático da libertação dos animais, né? Sempre do incômodo prático, porque a minha perspectiva, ela é prática, sabe? E às vezes choca com teorias. E daí a minha pergunta é assim: o que vocês entendem quando A Marilis fala, muitos falam, o veganismo ou a libertação dos animais é política. A libertação animal é política, né? O veganismo ou os direitos animais, enfim, é política. O que que vocês, cada um de vocês, entende por política com relação a isso? Posso começar, Luciano? Então, eu entendo por política esse escopo muito mais amplo dos nossos arranjos de tecidos sociais, né? Mas, no meu caso, eu também entendo política, as institucionalizações em que a política se dá, incluindo também o direito, né? Então, os sistemas normativos se concretizaram na sociedade em que nós estamos,
também no sistema político e no sistema jurídico. Eu acho que a gente pode pensar também no sistema econômico nesse sentido, para pensar numa política de uma maneira mais ampla. Então, eu acho que esses arranjos sociais, para mim, é política. Eu acho que não tem como a gente enfrentar, até porque os casos, inclusive, uma coisa que eu e o Luciano, assim, que eu uso, né, o Luciano o tempo inteiro e cito, é para pensar soluções de política pública. Então, os cálculos em que o Luciano nos mostra, né, a situação dos animais em que ele nos mostra, precisa ser utilizada para fomentar a política pública, para que a gente use nosso dinheiro, por exemplo, para reverter isso. Ou que nós façamos com que os nossos arranjos sociais revertam isso. Então, eu não acredito que a gente consiga fazer isso fora desse escopo, sabe? Nesse sentido de que ele é político. E isso também abrange outras maneiras institucionalizadas que não só a política como a gente imagina, né? No sentido de Estado, né? Mas isso de uma maneira correlacionada, assim. Acho que para mim isso é super importante, super importante. Acho que não dá para a gente pensar só no sentido moral, sabe? E eu acho que no teu caso, como tu pensa a prática, isso é ainda mais importante, né? Porque a ética prática, ela se dá pela política também. Então, Fernando, acho que meu pensamento sobre isso é bem próximo do que a Maria Alice falou, talvez com algum detalhe de diferença. Eu penso o seguinte: eu imagino a ética como aquela área do pensamento que é sobre as razões para agir e justificar as ações da maneira mais ampla possível, né? E eu entendo a política como uma parte da ética, no sentido de que ela lida com a maneira como a sociedade, o que justifica organizar a sociedade dessa ou daquela maneira. Aí nos vários domínios que a Maria Alice falou, né, de tanto econômico, legislativo, estatal, etc. Então, aí respondendo mais diretamente à tua pergunta, né, Fernando, o que que significa se assim, incluir os que a luta pelos animais é uma luta política? Ao meu ver, é que as decisões que afetam os animais não humanos não são só as decisões individuais de cada um, são as decisões que vão refletir em como, por exemplo, as instituições estão organizadas. Então, ao meu ver, seria levar em conta como isso tudo, toda essa organização da sociedade, afeta positivo ou negativamente os animais não humanos. Então, ao meu ver, dizer que é uma luta política é dizer que teria que ter transformações nisso tudo também. Acho que Concordo, essa concordo. maneira em que o Luciano falou agora no final, ela é bem boa, né? Também quando a gente fala nesse âmbito político, também tem, né, latente uma posição de que a gente está pensando na coletividade e não na individualidade, né? Porque tem muita gente que pensa a ética e a moral, né? A moral, então, mais próxima à política, nesse sentido dessa diferenciação, né? Sendo a ética as razões do seu agir individual, e a moral e a política no realmente na coletividade, né, na relação com o outro. Acho que essa é uma boa maneira mesmo. Eu concordo. Eu perguntei para ver, né, para vocês conceituarem, né, mesmo o que vocês pensam, mas para fazer uma provocação até com o título da nossa mesa, né, Movimentos Antiespecistas. Porque o que eu vejo fala-se em política, mas eu não vejo os movimentos fazerem a política. Isso é muito grave, sabe? Então, daí quando eu vejo algumas ONGs, que infelizmente é assim, né, no Brasil, algumas ONGs, né, fazem um movimento mesmo, legislativo, tudo, digamos assim, pisar no barro, né? Há críticas desses próprios movimentos que se dizem políticos. Não sei se vocês percebem, eu vejo muito isso acontecendo, acontecendo mesmo por lidar na área. Estou trazendo aqui a questão para um jogo prático, né? E sempre me incomodou a questão do. Uma vez eu fui, naquela vez que eu fui ver o Roger Crisp lá, eu lembro que eu estava subindo as escadas da Federal lá e tinha veganismo é política, estava na parede assim. E eu fiquei bravo, eu falei, não é. Mas é claro, Política com K, termo isso do com K. grego. Exato, é claro que eu não falei que não é, mas me irritou, porque eu olhei assim, mas onde estão vocês fazendo a política? Movimentos, né? Onde estão os movimentos de libertação animal fazendo a política? Né? Porque a política ela é completamente tóxica. Então, é isso que eu vejo que falta muito isso. Por isso que Sabe que essa foi
uma discussão. A Luana Ribeiro está aqui. Eu acho que a Luana, que eu estou pensando que é a Luana que também participa do LEA comigo, né? Do Laboratório de Ética Animal e Ambiental da UF. E a gente encerrou esse ano discutindo sobre isso, né? Porque eu penso movimentos sociais de uma maneira muito mais ampla, né? Penso movimentos sociais, assim, a maneira como as pessoas se colocam, né, não só em organização mesmo institucionalizada, mas como as pessoas, enfim, se arranjam, se organizam, né? E aí o Fábio, por exemplo, dizendo, mas a gente tem que pensar que tem uma diferença entre um movimento de base, né, política, por exemplo. A gente pode pensar entre aquelas pessoas que estão movimentando a política, mas também aquelas pessoas que estão fazendo uma política de base, uma educação de base, um movimento social de fato organizado, estabelecido, que tenta mudar uma cultura. E aí a defesa dele é que a gente não tem nenhum tipo de prática, de fato, como essa, de um movimento de base vegana. A gente tem movimentos isolados, né? Então, a nossa discussão final do Léo era justamente essa, assim. O Fábio deixou a gente com essa pulga atrás da orelha, que é a mesma que tu estás fazendo, de que talvez não exista um movimento de fato, um movimento de base, do qual, por exemplo, de como é o MST, por exemplo, pelos animais, não tem, né? Então, nesse sentido, a provocação dele é, talvez a gente então não esteja de fato organizado politicamente, né? Então, assim, acho que essa tua colocação, ela é bem importante, porque eu penso de uma maneira assim tão mais geral, mas em algum momento, para que a gente possa solucionar as demandas que o Luciano trouxe para a gente tem que ter algo muito mais organizado, muito mais e estruturado, inclusive, para poder dar conta de um especismo estrutural, para conseguir reverter de uma maneira muito mais complexa, que é essa questão, né? Então, acho que isso é bem, bem interessante. Eu não sei se alguém já tinha enviado outra pergunta, não? Não. Bom, então eu vou falar. É uma coisa que eu queria ver uma questão que eu me deparei há pouco tempo, eu queria ver o que vocês pensam. Assim, lá em outros países, tem uma discussão recente sobre qual a melhor estratégia de conseguir essas mudanças. E tem um debate que é sobre se o foco deveria ser na população em geral ou se o foco deveria ser mais naqueles indivíduos que têm mais poder de decisão, por exemplo, legisladores, juízes, pessoas que têm mais influência em geral. Não tenho uma posição definida sobre isso, até porque eu li há pouco tempo sobre isso, mas não sei se é uma discussão que vocês já têm pensado há algum tempo. Me deparei com essa questão, queria ver o que vocês pensam. Tu quer falar, Maria? Pode falar antes. Não sei o que falar. Pode falar. Tá, tu disse se a mudança vem de cima para baixo? Então, por exemplo, assim, ó, um exemplo, né? Vamos supor que um argumento que é utilizado a favor de focar em legisladores e juízes, etc., é que, assim, vamos supor que você convence 1 milhão de pessoas a abolir certa forma de exploração animal. Esse 1 milhão de pessoas, não, teoricamente, pode ser que não consiga nada. Mas se você influencia um juiz, por exemplo, que ele pode interpretar a lei, é possível que ele sozinho consiga, sem ter o apoio lá de muitos milhões de pessoas. Então, eu não sei, é uma questão que vem sendo discutida há algum tempo. Não sei se, eu acredito piamente nisso, porque a curto e médio prazo. Tá? Isso é pragmatismo. É curto e médio prazo. Mas isso o quê? Nisso essa questão, para mim, é um movimento de cima para baixo. Isso que eu quis dizer. Porque, a partir do, porque a gente poderia, ao contrário disso, poderia ser os movimentos de base. Isso aí é longo prazo. Né? Vamos lá, educação vegana. Isso é longo prazo. Pode até ser médio, mas é longo prazo. Agora, essa questão mais de combate... Ou política. Veganismo, política. Para mim, é isso. Então, você... que nem hoje a gente teve a discussão, né, com relação a... ao que deveria ir pelo legislativo ou apelos morais que vão virar projetos de lei por determinada questão, acabam pegando um atalho para o jurídico, né? E muitas vezes isso não é bom, né? Mas eu até falei sobre a questão do crime. Opa, mas o crime tu tem que ir pelo jurídico, né? Claro que para ir para o jurídico tu já está com a base do legislativo para mudar esses aspectos. Mas eu vejo que isso pelas próprias andanças aí com ações judiciais pelos animais e tudo, que se tu não tem um cálculo ali
no sentido de saber mais ou menos qual o legislador ou o político, ou alguém que vai ter uma sensibilidade, vou chamar de sensibilidade aqui no sentido mais assim de percepção mesmo, né? Não por ser uma pessoa que gosta dos animais, nem é isso, é uma percepção mesmo. Vai ter um poder de decisão muito grande, mas muito grande. Daí a gente vai lá para a lógica básica aristotélica do apelo à autoridade, né? Ah, mas o juiz disse sim. Bom, disse sim já virou jurisprudência, Não, aqui né? é uma falácia, né? A lógica básica aristotélica da autoridade. Não, mas sim, mas eu estou falando da lógica, eu estou falando do apelo à autoridade, não validando ele, mas vendo como ele se dá no senso comum. Aquela coisa assim, o médico chegou, a pessoa de branco Não chegou. sei mais se é assim. Não, mas ela é ainda assim, ainda é assim, ainda é assim, infelizmente é. Então eu vejo que como os animais estão entranhados, né, entranhados nas paredes, tudo que é canto aqui, digamos assim, a exploração deles. Eu vejo que esse movimento tem que vir de cima para baixo, pelo menos a médio e curto prazo, nesse sentido de urgência, que é a libertação animal. E isso gera mudanças muito grandes. E daí a gente pode ver os determinados tópicos de libertação animal, porque a gente, quando aquilo que vocês falaram, né? A gente não pode falar assim, vamos libertar todos os animais. Não vai adiantar. Então a gente tem que se eu for falar de carroças, cavalos de carroças, VTH, VTA. Muito dificilmente eu vou falar com o mesmo legislador sobre cavalo de rodeio. Por uma questão estratégica e até de percepção, de especismo eletivo, tudo, tudo, tudo. E se por esse legislador, nós, enquanto veganos políticos, entendemos que nós temos uma prática, nós temos uma questão de psicologia, sabe, todo esse cálculo, e conseguir colocar lá naquele legislador que passa aquela lei que vamos abolir os cavalos de carroça. A gente já tem um grande atalho que a gente pulou para a libertação desses animais. Então, eu sempre vejo de cima para baixo. E não é a educação. E isso é o problema do veganismo, que eu vejo os movimentos veganos. Ah, nós temos que ter uma educação de base, da base, e vocês estão fazendo educação de base, porque eu não vejo o movimento fazer. O movimento não faz, né? E quando faz, é algo ainda muito pautado em alguma coisa meio pura, que não se coloca na prática, sabe? Não, não tem estrutura, que é aquilo que o Luciano vai trazer, as coisas. Cálculo estrutural. E não há cálculo estrutural nos movimentos abolicionistas, né? Aí os poucos movimentos abolicionistas que colocam na prática política tudo isso que eu falei até agora, justamente eles acabam virando alvo de críticas, né? Tipo, não, vocês são os bem-estaristas, aquela coisa que a gente já ouviu, né? E todos esses detalhes que acabam pesando nesses poucos que fazem. Daí, para finalizar minha fala, e uma coisa que eu tenho, que eu defendo, né? É que eu acredito que todo um vegano, ou né, todo um vegano por um princípio ético aos animais, e eu não estou falando aqui do vegano por saúde, por religião, nada, estou falando daquele que tem um princípio ético aos animais. Ah, eu parei de comer pelos animais. Eu acho que existe uma implicação moral muito forte para fazerem a política e trabalharem pelos animais, né? Eu vejo isso assim, estou sempre direcionando essa minha fala para os movimentos, né? Porque eu acho que é sintomático o que vocês falam. É claro que a gente fala, vocês estão identificando o véu disso e a teoria, mas na prática dos movimentos, né, anti-especistas, isso não acontece. Eu vejo muito isso que não acontece, sabe? E é muito frustrante, porque daí a gente vê aquelas imagens que o Luciano traz ali, e daí assim, Maria, daí eu vejo também o cálculo todo, daí eu fico vendo aqueles animais caindo naquela vala comum. Por isso que há esse incômodo quando eu vejo os mesmos movimentos de veganos defendendo pautas sociais como se fossem todas iguais. E elas não são todas iguais, vendo já no senso comum. Não precisaria nem partir do cálculo do Luciano. É no vendo no senso comum. E daí a gente vai ver dentro de movimentos anti-especismo ou especismo. Aqui a gente não precisa se alongar agora e nem dá, mas a gente pode pegar o caso dos cavalos de tração, com a questão social. E o sacrifício animal por conta da questão religiosa, né? Na época, quando estourou esse assunto, eu tratei isso de perto, questões políticas, como sempre, e eu vi o movimento vegano defendendo o sacrifício animal, porque os humanos das determinadas matrizes e religiões seriam os historicamente prejudicados. Mas aí, o que aconteceu com o meu antiespecismo? É nesse sentido. Então, o cálculo não bate, né?
sei se ficou claro o que eu falei para vocês, mas eu tentei jogar assim por cima uma malha aí de incômodo para com relação a isso da política, que eu vejo muitos movimentos falarem, sabe? Os movimentos, temos que ser políticos, temos que isso, mas eu não vejo isso acontecendo, né? O que vocês pensam sobre isso? Então, na hora que o Fernando fez, que o Luciano fez a pergunta, eu não consegui formular uma resposta, assim, mas agora, depois que o Fernando foi falando, me esclareceu, assim. Eu acho que primeiro é dizer que priorizar não significa abandonar o outro, né? Como a Camila colocou ali, é um movimento de 2 dias, acho que isso é super importante. E algo que eu não abro mão, não é à toa que, para mim, é muito importante a ideia da institucionalização, acho que é super importante. Mas eu não acho que é de cima para baixo, eu acho que a minha estratégia tem que ser de baixo para cima. Acho que a educação, por exemplo, né, de políticas públicas, tal, é a saída que eu encontro. Aí a Camila falou aqui, né, a importância da gente conversar com magistrados e tudo mais. O meu diálogo, que eu nunca abandonei junto com o pessoal do direito, minha coorientação no direito, é justamente também pensando nisso. Camila, super concordo. Sempre que, assim, enquanto produzia minha tese, eu pensava, minha tese, ela é também matéria para o pessoal que faz o direito e tudo mais, né? Então, acho que nesse sentido, eu talvez seja essa crítica aí que o Fernando faz, de pensar que tem que ser um movimento de base e tudo mais, mas não abandonando o outro, sabe? Eu não acho que é são polos, que são extremos. E também, não, eu não sei, eu nunca vi, que eu não vejo, Fernando, essas acusações que tu fazes, por exemplo, do caso da carroça específica. Eu nunca vi ninguém defendendo o sacrifício dos animais em conta disso. O que eu vi, por exemplo, e eu inclusive fui chamada para dar entrevista tal e falei, era que a gente não podia levar em conta apenas um ato proibitivo sem trabalhar junto também a outra ponta, né? É pensar o relacionamento, tem ali, né, o humano e o não humano, é de fato também dar assistência para aquela pessoa que consiga sair daquela realidade, mas sem que isso abandone o animal que é naquela situação mais vulnerável. Então, acho que, assim, a ideia da prioridade é a gente pensar que é uma estratégia, mas que ela não é necessariamente permanente, né? Então, acho que pensar com as autoridades, ela é muito importante, talvez ela seja uma prioridade a curto prazo, mas a médio e longo prazo, com certeza, é movimento de base, e eu, né, coloco minha força aí, né, nesse sentido, assim, não é à toa que meu trabalho enquanto pesquisadora é pensar nessa situação, né, pensar as estruturas, enfim, né, pensar em âmbito, inclusive, internacional e tudo mais, como fazer esse diálogo, né, enfim, é isso. Só para Falta um fazer. minuto para acabar nosso prazo. O Fernando pediu para te avisar Tá. quando chegasse 3h50, 3h49. Tá. 2 minutos só para eu não fechar aqui mal entendido. Não vou achar que eu não sou o bandido dos três aqui, não posso ser o bandido. Não, acho que Era ninguém precisa. para eu ser o equilibrado aqui, né? Então, mas Então, é um vou ter dedo. a boa. É, o moderador, imagina. Mas a. Não, só para dizer que. Com certeza eu concordo com o movimento de base. Concordo totalmente com o movimento de base. O que me incomoda é não ver o movimento de base. Não vejo ele acontecendo. E eu não, ve, não ve, eu vejo uma ideia de movimento de base. Mas ele não se aplica. E ele é fácil de se aplicar. Ele é muito fácil de se aplicar, né? Muito fácil. Mas isso fica para outra questão. Mas é Então, a fácil que minha eu digo. saída, então, só para a minha saída, né, que eu encontrei, que eu e o Fábio vamos lançar um artigo agora defendendo isso, é que a gente se alie a movimentos de base que já exista, né? Então, por exemplo, com o MST, eu acho que é muito mais fácil a gente se aliar ali a movimentos de base que já dão certo do que começar um do zero. Então, nesse sentido, eu entendo a tua crítica, né? De fato, mas é que a gente tem dificuldade. Por conta do especismo estrutural também, enfim, né? São muitas demandas, né? A gente não. Porque às vezes eu penso nisso, eu não acho fácil organizar, também não sei como eu faria, não tenho tempo na minha vida para fazer, né? Então, eu acho que a solução da gente se aliar a movimentos que já existem
nos ajudam em todos os sentidos, inclusive nesse sentido individual, né? Nós, enquanto pesquisadores, que também queremos participar desse movimento, mas também não conseguimos fazer tudo. Então, nesse sentido, acho que a solução é se aliar a movimentos que já existem. Por isso que eu acho que é complicado a gente separar luta política de libertação animal e não animal, porque eu acho que existe ali uma estrutura já existente que pode impulsionar a luta de libertação animal também. Bom, então, já que vocês me cortaram, nós temos que ir, né? Bom, muito obrigado por moderar o moderador. Tu me pediu, tá? Ó, gente, eu tô fazendo essa chatice porque o próprio Fernando me pediu, eu tenho provas. Só ler ali a última ali do Saul rapidinho, só para não ficar... Só para dizer antes do Saul, que a Camila fez um comentário muito interessante, eu vou ler só rapidinho. Tá, tá. Né? Ela falou que nós veganos precisamos dialogar com os juízes ou juízas, né? Vegetarianos ou veganos, sim, para que eles promovam palestras, cursos sobre especismo e direitos dos animais para os seus pares. Né? Acho que é uma ideia muito boa. Assim, né? Leu o comentário do Saul, desculpa. É, não, Que o Saulo Saulo falou. Perguntou se a gente tem Instagram. Isso. E aí eu coloquei o meu. Eu tenho, só que eu não lembro o meu, vou deixar o meu e-mail. Eu acho que, acho que é Luciano Carlos Cunha, né? É, Luciano Carlos Cunha com algum hífen no meio. Bom, acho que é isso. Acho que é isso, meu. Então, assim, gostaria de agradecer, né? Mais uma vez, a Maria, o Luciano, agradecer a paciência de todos que estão aqui, que nos viram aí quase, né? Mas depois, no final, a gente é tudo amigo. É só aqui que a gente briga, depois a gente é tudo amigo. É que no final a gente sempre concorda com tudo. No final a gente concorda, fica... pessoal, vamos embora, né? Vamos acordar. Mas, enfim, eu queria agradecer de novo, mais uma vez, para vocês, né? Por tudo, pela disponibilidade e cada vez a gente consiga fazer mais discussões, né, de qualidade que falta, né? Sobretudo falta na ética, porque o direito até já tem discussões, agora a ética não tem, né? A gente voltar aos movimentos de base, a gente não volta, sabe? A gente fica, vai ficando nessas coisas que não tem muita estrutura, né? Vão dando certo, ótimo tudo, mas a gente tem que sempre pensar e voltar à estrutura, voltar atrás. Então, muito obrigado e eu gostaria de convidar todos agora para a gente ir para uma mesa específica agora de direito animal. Lá a gente pode brigar mais um pouco com o pessoal do direito, né? Para fazer vários questionamentos lá bem pertinentes a esses aspectos de como está... Até a questão da educação, né? Que vai ser tocado nisso. Como é que está a questão da educação em relação às estruturas da graduação do direito, levando o direito animal especificamente, né? Não como algum direito paralelo, mas especificamente direito animal nos cursos de graduação e tudo. Então tá, muito obrigado de novo para vocês e... Eu queria agradecer, né, vocês novamente, o Fernando, pelo convite e agradecer a Maria Alice pela conversa, né? E é isso, né? Eu acho que quero reforçar essa coisa de que discordâncias são coisas ótimas, né? Acho que é só assim que o pensamento vai se transformando e a gente consegue aprimorar, né, os nossos argumentos. Então, eu acho estranho que, às vezes, o pessoal que é da própria filosofia tenda a não ver com bons olhos essa coisa da discordância, e acho isso tão essencial. Assim. E a prova aqui de que a gente consegue discordar numa boa, né, ficar, que a discussão ficar nos argumentos, é o que a gente fez agora. Né? Então, agradeço muito para vocês. Um abraço. Verdade. Ah, valeu. Muito obrigada, gente. Adorei. Adoro sempre estar com vocês. Então tá, valeu. Até a próxima. Até a outra sala. Valeu.